Fala galera, mais uma vez seja bem-vindo aí no canal. Hoje pessoal, a gente vai estar fazendo aqui um arranjo centro de mesa. Esses arranjos que a gente está montando é tudo arranjo sem peça. É a tendência do mercado hoje que a gente está vendo aqui, no, né, aqui em Goiânia, beleza? Então pessoal, para a gente iniciar o vídeo de hoje é só você deixar o like, se inscrever aí abaixo se você não for inscrito. Ativar o sininho porque toda vez que a gente postar um vídeo novo vai estar aparecendo aí no seu celular, beleza? Lembrando também que essa é mais uma parceria aí do Everton aqui na Floricultura. Se você tiver dúvida aí sobre relação à flor, nessa época mesmo que a flor é mais em conta, pode entrar em contato com ele, beleza? Vamos pro vídeo. Pessoal, o vídeo hoje é bem simples, é um vídeo assim onde a gente vai utilizar mais folhagem, né? Ele é um arranjo mais masculino, vamos dizer assim. A única flor que a gente vai ter, que nem é flor, é o erígeno, né? Então a gente tem aqui o erígeno, semente de legusto, temos pitosporo, temos a pleomélia verde, a pleomélia pita, ou a pleomélia rajada, temos um ruscus, né, e um aspargo micro, beleza? Então vamos lá. Pessoal, aqui eu vou iniciar primeiramente aqui com o pitosporo. O pitosporo, pessoal, eu vou fazer nossa base aqui de folhagem, dessa forma aqui, ó. O pitosporo vai ser o fundo aqui do nosso arranjo, né? Que a gente vem distribuindo ele dessa forma e vamos espalhando ele. Que é bem fácil a gente estar montando essa parte. Lembrando que esse arranjo é um centro de mesa para 10 lugares, né? Pessoal, como eu disse no início do vídeo, sobre questão dos arranjos de mesa, hoje está sendo mais fácil fechar uma festa sem as peças dos arranjos de mesa do que com as peças. O pessoal está escolhendo uma tendência de estilo de arranjo mais baixo. É igual esse aqui que a gente está iniciando a montar. Ele é um tipo de arranjo que não atrapalha a comunicação de um convidado na mesa. Então assim, o pessoal está escolhendo isso, esse estilo de arranjo por isso. E também por um arranjo ser mais econômico. Né? Um arranjo assim baixo não precisa ser só de folhagem. O arranjo baixo ele é mais econômico do que um arranjo de peça alta, né? Porque ali, além dele você comprar a flor, você vai ter que pagar o aluguel dessa peça. Então por isso que ele sai mais em conta, mais fácil de trabalhar, mais fácil de mexer, tipo posicionar o arranjo, não tem perigo de alguém barrar o arranjo, cair, como é o arranjo alto. Não estou dizendo que acontece frequentemente convidado esbarrar num arranjo e o arranjo cair, que eu mesmo nunca escutei falar, mas pode ter certeza que há essa possibilidade. Às vezes uma mesa ali na hora da montagem ela ficou manca, né, e o arranjo, a mesa fica ali toda instável, né? Então é isso. Então um arranjo baixo ele é mais fácil para você estar mexendo desta forma que eu te falei, certo? E da maioria das vezes também quem gosta pode estar levando para casa o arranjo, né? E pessoal, a gente já está finalizando o nosso arranjo. Esse arranjo ele é um arranjo com centro de mesa de 10 lugares, né? Agora eu vou iniciar aqui com a nossa pleomélia. Pleomélia, eu vou estar colocando ela a verde de um lado e essa rajada do outro lado. Vou concentrar ela só em um lado só, de cada lado do arranjo aqui. Dessa forma aí que vocês estão observando. Ponta, né, da pleomélia, eu costumo e gosto de estar utilizando ela mais em cima, porque essa parte aqui é onde o pessoal vai mais ver, né? Então se eu chegar e colocar uma pleomélia igual essa daqui, tá mostrando aonde foi o corte, aí fica, não fica legal, né, pessoal? Então tá uma dica aí preciosa aí para vocês.
que a gente vem fechando. Eu vou tentar fazer dois pontos com ele, mais ou menos desse jeito. Tá colocando esse desse lado no nosso arranjo, mas caído para esse lado, né? Assim, jogado para baixo. E o outro, vou estar concentrando ele nessa parte de baixo aqui do arranjo. Colocar os dois no mesmo sentido vai dar a impressão que o arranjo é muito muito certinho, vai dar a impressão que o arranjo tá, né, um arranjo feito na trena. Então eu não quero isso, quero um arranjo mais natural. Por isso que eu gosto de montar esse, certo? Agora o nosso aspargo micro. Aspargo micro a gente não vai utilizar ele todo, algum pouco só, só para fazer um detalhezinho mesmo lá. Esse outro lado aqui abaixo do nosso perígeno. Agora nosso Fuscos. Colocando baixinho. A nossa semente. Também vou botar a panela desse lado aqui do fitosporo, somente de um lado também. Então, vou subir ela, pôr ela do outro lado. Pessoal, assim ficou o nosso arranjo. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Valeu!